Primeiro, acho que é melhor eu me apresentar, né? Que tem gente que não me conhece, né? Sim, então. Bom, Lúcia, bem-vinda à minha casa. Lúcia Mocotaca, como vocês podem ver, é do canal Lúcia Lúcia Mocotaca no Mocotaca, YouTube. receitas veganas. Receitas veganas. A Lúcia descobriu que eu queria experimentar o ozônio, que é uma No comida. começo do mês de janeiro, No né? começo do mês de janeiro. Então, você descobriu que eu queria experimentar o ozônio porque você viu um vídeo, Do né? rapaz do Moti. Isso, ele fazendo moti. É. Porque o ozônio é uma comida que vocês costumam comer No no primeiro dia do ano novo, né? Que é primeiro para dar sorte e para dar tal. sorte. Isso. E aí, você comia isso quando era criança, é isso? Sim, comia com a influência da minha avó, né? E ela que fazia. Minha avó, minha mãe também fazia. Então, o ozone, ele é feito com um bolinho de arroz moti e vários Isso. temperos, E é os isso? legumes que dá gosto, né? Aí tem gente que põe camarão, tem gente que põe frango. É, pode fazer com missô também, inclusive tem a versão com missô, mas a Acho que tradicional é essa que eu vou fazer hoje. é tradicional. Vai da região do Japão, viu? E cada Ah, família tem a sua receitinha, né? tá Então certo. fala assim: ah, minha mãe não fazia assim. Tudo bem, cada um tem a sua receitinha em particular. Eu vou Você. fazer zero animal, não vai ter pó de peixe, vai ter o dashi kombu, né? O que Que é a alga marinha. que é a alga, A alga tá? marinha. Ela é salgada e Pra dar um seca. gostinho de mar, né? De mar, é. Que o japonês gosta de muita coisa de mar, Do né? peixe, é. Legal. Então, qual que é a origem sua, assim? Qual que é a ilha que você estava falando? Meu filho, como tá lá, ele falou assim que pelo sobrenome que não é comum no Japão, eu devo ser de origem Okinawa. Ah, não é É, comum, não, Mokotaka? Mokotaka não. Só tem Ah, meus parentes lá. jura? Olha E no só. Brasil, idem. Só tem que é parente de sangue mesmo. E o que que quer dizer? Você sabe o que que Eu quer sei, dizer? Mukou é lá e Takai é alto, é lá no alto. Lá no alto. Então, de É, é. repente, a família era da origem de uma Alguma montanha coisa alta, alta, né? é. E Mokotaka. minha mãe é da linhagem de Kumamoto, que significa urso negro, porque no Japão tem urso negro, né? Então a região que minha mãe veio chama Kumamoto, Tá certo. urso negro. E você sabe, é um kanji o seu nome, Mokotaka? Tem um Sim, são kanji? dois. É o São dois, Muko e o Mukou e o Takai. Takai. É, isso. Ai, que legal. E eu sei escrever. E você sabe escrever japonês? É? Não, o Muko, o Ah, Takai. E meu nome, seu nome Hatsue, né? Meu nome é Hatsue. Hatsui. Então, Lúcia é o seu nome brasileiro. Isso, registrado aqui. Porque eu sou neta já, né? Minha mãe nasceu no Brasil, meu pai nasceu no Brasil, então eu sou neta de japoneses. Você é Então eu chamo Sansei? Sansei. Sansei, né? Eu chamo Lúcia, Hatsue e Muko Taka. Legal. Lúcia, então, obrigado por você ter Imagina, o prazer é meu. vindo aqui, compartilhar essa receita e agora é com você. Você que manda aí. Tá, Primeira na coisa cozinha. é na cozinha. Vamos colocar primeiro as coisas mais duras Que de demora cozinha. mais, Demora né? mais. Então ele é assim mesmo, tá? Esse aqui é o arraz de bardana, muito conhecido no mundo macrobiótico Isso. e japonês, claro. Aí com a costa da faca a gente tira essa pelinha aqui. Ela vai oxidar rápido, tá? Não tem Ela fica problema. escura, né? Isso. Agora, o japonês chama isso aí de gobô, né? Gobo, em japonês é gobo. Então a gente tira assim a pele, sempre com as costas da faca. Isso Aí a mesmo. ponta a gente tira assim, É, mas porque a vai ter ponta já todo, tá oxidada, né? vai ter todo um significado o corte, Ah, tá? é? É, Opa! assim, longitudinal, primeiro por causa da estética, né? Aí você vai virando assim, ó, para cozinhar mais rápido. E os japoneses creem que vida nova para o ano que vai iniciar, né? Então dá sorte. Então vai virando ele, vai cortando assim na diagonal as lâminas. E a gente já vai pôr numa água fervente para ele ir cozinhando. E ele dá um sabor muito bom, viu, Ele Chico? dá, eu adoro o sabor de bardana. É. Para quem não conhece, procura em loja de produto asiático, oriental. Na internet hoje tem de tudo também para a gente comprar. Você sabe que nas feiras aqui em São José dos Campos encontra bardana, sempre tem. É, mas na minha cidade não. Na sua cidade tem pouco Infelizmente, japonês, não então. tem influência, né? Tem 70 mil habitantes, mas não tem. Não tem uma colônia. Malemar tem um shopping bem mirradinho, Não pra tem um dizer. caicã, não tem Não nada. tem, não tem oriental lá. Não tem Eu oriental. tô lá de enxerida, não tem. É. Mas por que que você foi parar lá? Porque você casou com alguém de lá? Serviço do meu esposo, né? Ah, seu marido. Ele trabalhava numa fábrica de remédio lá. Aquela que fabricava o Mertiolate, o famoso Ah, Mertiolate. é? É. Qual que é? Lili? Era a Lili, mas depois ele ficou, como é que fala? Transferiram
mudou de dono, ficou um italiano e agora chama Antibiótico do Brasil, ABL. Eles compraram, o italiano comprou. Então, ficou assim de diagonal, aí vamos colocar na água fervente, Chico, para depois fazer os outros. Cadê a água fervente? A água fervente tá aqui, ó. Você já pode colocar. E para quem não sabe também, né, muita gente nova que tá chegando no canal do Chico, a gente já se conhece há 5 anos, né, Chico? Ah, você a primeira vez isso. Que... Meu canal era pequeno ainda. Não era, não. Não? A primeira vez que a gente se conheceu... 5 anos? É. Eu não filmei, não foi filmado. Eu fiz o sequilho para Alexandrina. Ela queria aprender a fazer sequilho da Foi lá na casa antiga dela, lá, né? Lá no satélite. No satélite ainda, é. Aí a gente se conheceu pela primeira vez. Então, aqui, ó, vamos mostrar como que eu fiz... Então, ó, vamos explicar. Isso aqui cozinha mais ou menos o tempo da cenoura, não é? Exatamente, porque ela é dura, ela é firme, né? É firminha. É. Então, okay, aqui... próxima etapa... Japonês gosta de estética, né? Então, eu fiz assim a florzinha. Como que faz? Compra cortador nessas lojinhas de chinês, né? Aí vê utensílio bem de... de utensílio doméstico. Aí, mira bem aqui assim, olha... Faz enquadramento. É, só que eu não tenho força na mão, eu uso cabo de... ou colher de pau. Aí faz assim, ó. Tá vendo? Já praticamente cortou, né? Praticamente cortou. Aí tira aqui, fica assim, que ó. Que bonitinho, né? Aí faz a mesma coisa com o nabo, com né? Nabo. É, isso é só pra demonstração. Como que chama cenoura em japonês? Nindin. Nindin. É. E o nabo é daikon. Isso a gente não joga fora, vamos comer na salada. Ah, isso aqui. É, aproveita. A gente podia ter usado na nossa salada. Exatamente, hoje, né? Pois é. Esqueci. Esquecemos. Isso aí você vai botar agora pra cozinhar? É, pode pôr agora. Ah, tá. Caldo. Vou deixar você colocar, tá. Porque... minha mão tá limpa, já lavei. Ah, sua mão tá limpa? Você aprendeu a escolher também, né? Não, mexer na cozinha tem que lavar a mão, né? Aí deixa aí. Gente, que legal. Acho que as crianças adoram assim, né? Comer isso. Coloridinho, legumes. Colorido, né? Uma florzinha. Já é da família também que come legumes, né? Que legal. Inhame, né? Uma vez um médico falou pra minha prima que teve nenê grande. Falou, japonês tem nenê grande porque come inhame, essas coisas. Coisa que o brasileiro não tem muito hábito de comer. Os nordestinos comem, né? Como pão. Opa. Então, esse aqui, ok, próximo Chico, passo. Vamos deixar cozinhando ali. É, vamos pôr depois, que ele dá um gostinho. Vou pôr o caldinho, que dá gostinho, que é o combo. É o caldo da alga. Da alga marinha. Então, essa água aí vai ser usada na sopa. Sim, vai dar o temperinho, né? Ozone. E aqui nós vamos espremer o caldinho, que ele vai também. Isso aqui é shiitake seco que você está hidratando, certo? Isso, certo. E ele está cortando aí. Estou cortando. Aí tira esse umbiguinho dela que é mais porque durinho. Que é duro, né? É, mais durinho. É o pedaço ali do talinho. Isso. Que vamos pôr lá também. E depois a gente põe esse caldinho também, que é o... Só que não põe tudo, porque eles juntam uma terrinha. Não é terra, porque o cogumelo não é criado na terra, né? Ele é um substrato, né? Substrato que fica. Então a gente não põe tudo. O cogumelo fresco tem um sabor e o desidratado ele tem outro. Mais forte, mais né? Mais forte. É verdade. E ele dá. Eu guardo tudo o caldinho dele, assim, pra fazer caldo de legumes. Ah, é? É. Pra fazer a comida, né? Risoto. Mas aí você não usa o fundinho porque às vezes tem umas coisas meio. É fibrosa, né? Ela é fibrosa, é ruim de comer. Faz só o talinho também. É até muito cogumelo para uma unidade assim que a gente é isso fazer. Que eu tava pensando, é. Para fazer uma porção é muito, né? É muito, é. Eu trouxe mais para demonstração, né? Ô, Lúcia, japonês tem a sua família, pelo menos tinha costume de comer sopa assim de manhã cedo, no almoço? É, lá o café da manhã deles é arroz, miso shiro. Não é pão. É. Aí, ó, sempre fica um escurinho no fundo, né? Então você não coloca tudo. Não coloca tudo. Tá? Fala terrinha, mas não é terrinha. Aí você até que não tem muito, né? Mas ele vai dar um sabor muito gostoso. Ok. E por último, né? Pela etapa, a gente vai grelhar numa chapa seca, uma frigideira seca. Seca, sem óleo, sem nada. Sem óleo, sem nada. Nós vamos tostar ele, o moti, porque a gente vai pôr por último
Tá. Na sopa, que é o ozone, né? Mas já vai agora? Já vai fazer? Não. Não, ainda não. Não, porque ele nem cozinhou ainda o... Como é que chama? Aqui? Então eu vou botar uma tampa aqui, bem mais rápido. Tá. E vou botar mais fogo no fogão. Aí quando... Vai deixar cozinhando, você não vai deixar no fogão lenha? O quê? A sopa? Os legumes. Só ah, pode ser também. Pode colocar agora ali. Eu pensei que você estava só adiantando o... É, pode colocar ali. Pode colocar a panela também. Tá. Vamos colocar essa panela. Você desliga aí. Isso. Você coloca lá e eu desligo. E tira aqui, né? Deixa não, atrás, né? Não, coloca atrás. Coloca atrás. É, ou ao contrário. Na verdade é ao contrário. É ao contrário, desculpa. Eu falei errado. Ai, que bonito. Ele parece uma samambaia. Eu acho tão gostoso o ovo assim. Ah, ele é uma delícia. Esse aqui, nossa. Essa é especial. É. Eu tenho que cortar esse aqui também. Que esse aqui, como é duro, eu vou pôr por último. Ah, né? Esse aí é duro. Como assim? Esse aí é... Como que você chama isso aí? Acelga. Acelga. Mas em japonês? Hakusai. Hakusai. Isso. Vamos cortar esse talinho aqui, ó. Não precisa ser pequeno o corte, né? Essa faca tá ruimzinha, hein, Chico? Ruim? Tá meio cegueta. Uma verdura mole dessa tá com dificuldade de cortar. Aí esse aqui a gente põe depois, né? Não agora, porque ele é muito molinho, né? Ah, pra dar o sabor. Isso. E as folhas a gente corta mais fininha. Hakusai. Hakusai. Cenoura é nindim? Nindim. Então, aí quem não sabe também, o Chico é viajado, né? Eu? Já conheceu a Indonésia, a Índia. Então ele gosta de cultura e gosta de comida oriental, né, Chico? Não, que o pessoal vai falar, nossa, o que tem a ver, né? Comida japonesa. Nossa. Seu público é de sítio, pessoas... Tem a ver com a minha curiosidade, ué. Tanto é que você experimentou natô, né? Que vocês vão ver no meu canal. Eu acho que natô vai fazer bem pra minha saúde, sabia? É. Quem quiser ver o Chico lá, né? Vai estar no meu canal. Ah, é verdade. Eu fiz um vídeo do natô lá no seu canal. E no meu canal também tem um xarope caseiro que eu fiz com umbigo de bananeira. Tá um maior sucesso, o pessoal tá gostando muito, porque tira todo aquele peso... Expectorante. E dá resultado. Simples, simples de fazer. Mas vão lá, né? Quem quiser vou lá aprender. É rapidinho. Meu canal é todo vídeo rápido. Tudo bem. Nossa, o vídeo dela ficou 2 minutos do natô. Não, o meu tem 2 horas. Eu sou assim, pra ensinar, sou bem didática. É, rápido, como, né? Como eu gosto de ensinar, né? Dicas, tira coco da casca sem machucar a mão. O cabotiá, pra amolecer a casca do cabotiá, que parece um couro de tartaruga, né? É verdade. Tem todos os truques lá no meu canal. Ah, é? É. Eu dou então essas tá dicas bom. Também. Não é só cozinhar, não. É truques da cozinha. Truques da cozinha também. Facilitar a vida da gente, né? Dona de casa, né? Tá certo. Então tá bom. Vamos esperar cozinhar aqui. Depois a gente volta. Aí, Lúcia, eu acho que já tá cozido, né? Você falou que pode ser al dente, né? Então... Aí vamos colocar a alga para dar o gosto e o shiitake que eu cortei, né? Aqui, ó. A alga. Alga e shiitake. Até tem muito volume para pouco caldo, né? É, tem muita matéria. Volume, né? Aí então eu já vou pôr a selga dura também, que como o talinho. Al dente é gostoso também, o talinho para dar sabor. Hakusai. Hakusai. Já vou temperar com sake mirim, né? Sake. Sake para dar um tchan. Não, sake não tinha que ser por último, porque senão vai evaporar tudo. Mas é para evaporar mesmo. É só para ficar o gosto. É. Eu já vou temperar, né, Chico? Já que tá quase al dente. Um pouquinho de shoyu, quem quiser põe sal, porque ele não é para ficar escuro do shoyu, é só para dar um... é tempero mesmo. Uhum. E será que já pode grelhar o moti aí atrás? Já deve estar quente isso. Né? Você vai ver. Esse aqui a gente grelha, se ele não for assim fresquinho, quer dizer que caseiro, que fez em casa molinho, né? Quando eu comprei na loja ele ficava molinho. Ah, é? Aí você congelou ele, né? Não, eu pus na geladeira, né? Aí ele resseca, será? É, ele fica... ele entumece, assim, a... Porque ele é só arroz, isso aqui é arroz e água só. Arroz e água. É só isso. Bom, eu vou tampar.
Tá. Você quer botar a tampa aí na panela do moti? Eu acho que do moti não precisa, não, porque precisa. É pra grelhar mesmo. Depois tá. Nós vamos cortar em quadrado, né? Ah, vai cortar. Pra montar. É. Corta em cubo. Tá. Uhum. E depois servir no prato, no chawan, com cebolinha verde. Cortada. É. Em... Você quer que eu abra o presente pra você mostrar? Eu quero, sim, senhora. Vamos mostrar. Vamos eu ganhei um presente maravilhoso, que eu gosto demais. Tudo que é utensílio de cozinha eu gosto. Comida e utensílio de cozinha. É, então. Aí eu falei, vai combinar pra ele saborear o ozone, né? Olha que lindo, Chico. Olha que bonito ele. Isso é de plástico hoje, né? É, eles falam laca, eu não sei que material. Ah, o hashi, você comeu o ozone. Ah, o ozone a gente toma e depois come os pedacinhos. É, eu até trouxe obrigado, dois hashi. Obrigado, trouxe até dois hashi pra você. Eu já tive muito isso em casa, agora eu não tenho mais. Tanto é que eles falam mesmo, pra não bater, não derrubar, né? E esse aqui, ó. Que isso? É um presentinho pra meu. É um livro? Não é. Não é, mas você é, vai descanso. Gostar. Isso, abre aí. Não é também, não é descanso. Eu sei que eu tô precisando de um descanso. Então, eu não sabia. Mas não, o descanso é da filmagem. Ah, descanso. É só você parar. É, só você parar. Mas me fala qual que é o botão que aperta, que eu aperto. Eu aperto, é. Que é isso, gente? Porta-retrato. Ah. Lembra desse dia? Na casa da Alexandrina. Ai, que legal. Vamos ver. Eu, Rogério, a gente, Alexandrina e você. Como a gente era jovem. E nossa. Deixar aqui, ó. Isso faz 5 anos? 5 anos. Ah, Lúcia, obrigado. Passa rápido, né, Chico? Então receba meu abraço, que eu tô um pouco resfriado, não vou te abraçar. Certo. Mas receba meu abraço. O abraço está dado. Aí põe o ganchinho aqui para ele ficar... No suporte. Valeu, adorei. Ah, eu que sabia bom. Que você ia gostar. A Lúcia já me deu outro presente, que é aquele, uma camiseta. Tá filmando, Chico, né? Ai, que legal. De vez em quando eu uso ele. Aí sempre vai lembrar. Uma caixa de bombom você come e depois nem sabe o que ganhou, né? Não é verdade, Chico? Ah, ela quer ser lembrada, né? Ah, sim, com certeza. Ah, que legal. Ai, que dia é seu aniversário, Lúcia? É em novembro. Você é escorpião? Eu sou escorpião. Escorpião. Uhum. Do mesmo ano da Adriana. Do mesmo ano? Do mesmo ano. A gente tem 61, você quer? É. Isso. Que dia de novembro que você 16. É? 16. Isso aí eu vou botar em algum lugar, depois que eu não sei onde que é. Tá. Uma coisa assim. Você trouxe um para Alexandrina também? Sim. Ah, é? Sim. Tá, eu, Rogério, Murilo. Ah, é outra foto. É outra foto, claro. Que legal. Cada um. Mas fica de lembrança, fala a Lúcia, o Rogério. Ok. Bom, esse negócio aqui tá se tostando, não tem problema, né? Não tem, tem que posso virar. Botar a mão aqui, não? Pode, tem que virar. Vamos virar, então. Virar. Ah, ainda não ficou, então. Ainda não, né? Ele tem que começar a dar um escurinho, é isso? Escurinho, é. Então isso. Tá bom, vamos deixar. Vamos deixar. Não tem pressa, né, Chico? Não, pressa não. Diz que tudo que faz devagar fica mais gostoso. É. Então, vamos fazer devagar. Vamos fazer devagar. Lúcia, eu sei que você tem uma horta lá na sua casa. Uhum. É, eu tenho uma muda aí de um negócio que eu acho que você vai gostar. Ah, eu quero conhecer a sua horta, não conheço. Vem cá. Não, nós não vamos conhecer a horta, nossa, porque... Que show, vale a Chico. Na verdade, nós vamos olhar aqui em cima só. O gado é... Aqui tem um alambrado, né? Ah, sim, sim. Atrás do alambrado tem o gado ali. Uhum. Ó, assim, ó. Esse manjericão, Lúcia, experimenta ele pra você ver. É alfavaca? É o tipo de alfavaca, ó. O Rogério comprou. Sente o cheiro. Não, amassa a folha. Você tem que amassar a folha pra sentir. E... Ele é manchado assim mesmo? Ele é manchado. Ele é desse jeito. Ele é diferente. Leva esse aí, você planta. Ele... É? Ele é meio mentolado, né? Ele é meio mentolado, exatamente. Uhum. É, e agora tem esse aqui que é o mais comum. É, eu tenho. Esse aqui você tem, né? Tenho. Tá, legal. Então, o que eu ia te dar? Ah, o xissô, você vai tentar levar o xissô? Vou tentar pra ver levar. Se pega lá, vamos ver. Esse aqui você conhece, né? Essa begônia. Você sabe que come isso? Não, não sabia. Não? Não. Você não assiste o vídeo do Chico Abelha, né? Assisto, mas é tanta informação ao mesmo tempo. O dia que você mostra a horta é muita informação. Experimenta, eu quero que você experimente para saber que gosto tem. Esse não tem cheiro.
Ele tem um gosto azedinho. Azedo? É azedo. É. Bem azedo. É. Mas não sabia que begônia comia. Come. Begônia come. Vamos lá. Então, vamos tentar pegar um pedaço, um pouco do xissô. Pra ver se... Esse açude que fica fazendo esse barulho? Não. Tá fazendo barulho? De água, queda de água. Não, tem rio aí embaixo. Esse aqui é o xissô, gente. Eu não sei se esse negócio vai pegar, mas... Tô tentando achar um galho mais novo. É que você já tá com flor, né? Já. Diferente do que eu vi lá. Ah. É roxo. É, esse aqui é o verde. Tenta, eu acho que isso aí não vai dar, mas vamos ver. Porque aqui, ó, o xissô é esse aqui, ó. Essas sementinhas aqui. Sim. Você mistura com sal. Ah, depois você seca ele. É aquele lá. Por isso que tá meio crocantinho. Isso, é porque é a semente. É. Você pode comer isso aqui. Uhum. Eles gostam de fazer mais com... A folha? Não. É com a semente mesmo, né? Eu nunca tinha Mas o japonês come a folha, né? Come a folha. É. No Japão vende a folha assim, um empilhado em cima do outro. Umas 10 folhas no mercado. É. É assim que é o manjericão deles, né? Tá certo. E é parente, viu? Ah, é parente, né? É. Agora, será que você tem esse hortelã aqui? Eu tenho aquele outro hortelã. Então leva esse aqui. Enrugadinho. Será que é esse? Ó, leva esse aqui, ó. Esse aqui é um tipo de hortelã também. É, eu acho que é desse que eu tenho. Mas tá, não é da folha lisa? Não, ele é enrugadinho. Então vamos lá. Então tem outro aqui. Se for esse, tem esse aqui também. Esse aqui, ó. Chama hortelã mesmo? Ah, eu chamo nome tudo hortelã. De hortelã. É, que às vezes tem menta. Eu chamo tudo de hortelã. Tá vendo? Ele é diferente, porque esse é peludo. É diferente. É, esse eu tenho. Eu tenho. Ah, esse você tem? E esse, não, esse aqui eu tenho. Sim, e esse não? Não conheço. Olha só. Folha lisa, né? Folha lisa, não, esse. É que tem, ele ganhou menta também, que é mais bicudo assim a folha. Menta. Ah, menta tem também, ia te dar, mas você já tem. E bálsamo também a gente tem, bálsamo. Uh-huh. Tem acerola. Tudo tem, naquela varanda sua. Tudo, é tudo cimento. Minha casa Legal. É tudo cimento. Eu acho que o que dá pra você colocar lá na sua casa é esses aí que eu te dei. Tá. Na terra só tem banana, banana prata e banana nanica. E cana, cana caiana eu tenho. Tem cana? Cana. Tem pé de mamão, eu já comi mamão. Fiz salada de mamão verde, que é tailandês, né? Eu fiz também no meu canal. É, e só que aquilo ali não é mamão, Lúcia. Aquilo é mamona. É mamona. Você sabe, a folha lembra, né? Você sabe que eu aprendi a fazer missô? Era a avó da minha esposa. Uh-huh. Ela era japonesa mesmo, tinha nascido no Japão. Ela cozinhou aquele arroz. Fica meio duro. É, tem que pôr arroz junto pra fermentar, né? Não, mas primeiro você cozinha o arroz bem al dente, assim. Sei. E espalha em cima de folha de mamona. Ah, na folha da mamona? Pano, folha de mamona, depois o arroz, depois folha de mamona de novo, pano e deixa num lugar fresco e escuro. Ah. Aí se der o mofo branco, é o bom. Se der entendi. O mofo escuro, não é o bom. Não dá pra fazer Aí eu o fiz missô. Ah, que legal. Que é o caseiro, é né? É o caseiro. Agora, shoyu é mais complicado. É, minha avó fazia. Demora mais tempo. Mas ela usava o outro shoyu. Ela fazia aproveitando. Isso. É. É como aquele Cristo? Pão de Cristo? Pão de Cristo, é. Aproveita a Isso, fermentação do outro pão, né? Então, o shoyu, que eu comi da macrobiótica, ele fica uma borra em cima, branquinha. Não sei se você lembra, tinha isso na da sua avó também? Não, ele era meio transparente, ele não era escurão. Não, da minha avó ficava escuro. Bem escuro. E quando ela fazia, tinha um cheiro horrível. Horrível? Ai, um cheiro enjoativo. É. Caramelizava, ela caramelizava. Ah, então por isso que ficava escuro. Escuro, é. É. Mas o shoyu que eu comi... Você vê, tinha 6 anos, mas eu lembro de alguns detalhes. Você lembra de algumas coisas, né? Detalhes eu lembro. Eu acho que o pessoal do macrobiótico, porque eles não comem açúcar, então eles não faziam ficar... Ah, tá, por isso que não fica escuro, né? É, ficava transparente, um marrom transparente, Nem açúcar âmbar. Mascavo, nada, nem rapadura, nada. Só dia de festa. Não é que não podia, mas só Entendi. Dia de festa, assim. É que é uma coisa mais misturada com yoga, essas coisas do macrobiótico, né? Alimentação, né? É, uma alimentação mais natural, né? Apesar do japonês comer peixe, essas coisas, mas a comida japonesa também lá do Japão é bem natureba, viu? É mais natureba, né? Naturalmente natureba. A única coisa que natureba. É fritura é o tempurá, o famoso tempurá, né? Que é o bolinho de legumes, né? É. Mas é uma alimentação bem assim, né? Missô, shoyu, né? Tudo... Pois é, são fermentados que fazem bem pra saúde, né? Se for natural, se não for industrializado, ah, né? Ah, sim, sim, é. Isso aí.
Bom, vamos fugir da chuva, que eu acho que daqui a pouco. Chegar. Vamos ver se olha nós. O tomatinho. É. O tomatinho tem cereja? Esse deve ser o cerejinha. Vai nascendo aí. É bonito, né, Chico? Aqui, olha, aqui é gostoso, é. Lindo, né? Aqui é bem gostoso. Uma filmadinha. Vamos lá ver se o ozônio tá. Bem, ó, lá no alto, nossa. Bom, voltamos aqui pra dentro. Vamos ver que jeito tá isso. Ó, já tá começando a dourar. É. Mais um pouquinho? Não, acho que já tá até bom, dá pra cortar já. Mas, nossa, aquela sua faquinha curvinha tá. Eu acho que até pode tirar um pouquinho, deixar aqui assim. Tudo bem? Tudo bem, vamos lá. Já quase pronto, vamos finalizar, né? É. A moça aqui errou na quantia, é muita coisa pra pouca sopa. Não vai ficar uma sopa, vai ficar um ensopado, né? Ensopado, é. É que você também pôs pouca água, né, senhor Chico Abelha? Ah, você põe mais, né? Ficou o caso. Dá uma fervida e põe mais, né? Mas eu acho que vai estar com pouco sal também, que só com shoyu, né? Agora eu vou cortar o mochi. Vamos cortar o mochi e aí ele vai cozinhar aí, né? O mochi ainda vai cozinhar. É, dá só uma colocadinha assim. Porque ele já é cozinhado aí, né? Já pra montar, já. Acho que tem que deixar esfriar pra poder cortar e separar. Ele não tá separando. Só tá puxando, ó. E se coloca ele cru na sopa, aí que ele some. Ele some tudo. Vamos deixar esfriar um pouquinho. Ele desaparece? Ah, ele vai ficar um creme. Ah, é? É. Eu vou deixar esfriar pra cortar, porque ele tá juntando tudo, não tá, separando. Olha. Olha, eu já almocei, já comi natô e vou tomar ozone, gente. Olha que bonitinho que fica a florzinha. Que lindo. Cogumelo, né? Vou pôr o cogumelo. Ó, só pra provar, tá bom assim, né? Tá bom. Aí eu vou pôr cebolinha. Corta na diagonal também, com o mesmo sentido de prosperidade, que vai abrir a sorte na sua vida, né? É assim que dizem o... É, hoje não é dia primeiro do ano, então, mas tá valendo, porque não, né? Deu certo, né? Você tava de férias, eu também tava, tinha compromisso com a família, né? Olha como que ela maneja bem o racho. Seria uma vergonha se eu não manejasse, né, Chico? Aí grudou. Só que ele gruda. Ai, não tem jeito. Pode ter a habilidade que for, né? Aí você falou que se a pessoa quiser, bota um pouquinho de missô. Não, ele é outro jeito de fazer. Ah, é? É, porque pode ser com shoyu, nós colocamos shoyu, isso aqui, não, né? Você colocou uma lembrança de shoyu, né? Então, se você quiser colocar mais, é. Aí vai do gosto da pessoa. Se você quiser mais um sal. Vamos lá. Você vai filmar eu comendo? Eu filmo. Tá aparecendo aí? Tá aparecendo. Oh, o cheiro é bom, é delicioso, viu? Eu tô sentindo o cheiro daqui. Quente, né? Saiu do fogo. Atsui. Mas será que eu pus pouco shoyu, Chico? Eu acho que você pôs. Em vez de você falar... Porque o combo, ele tem sal. Não, mas olha, é muito interessante a gente comer as coisas com pouco sal, que a gente consegue sentir o sabor. É que nem a Alexandrina fala, o sal enruga a gente, né? Envelhece. Deixa a gente envelhece. E a gente não pode ficar velho, né, Chico? De jeito nenhum. Como que não, né? Como que não, né? Mas olha, mega super saudável. Aqui tá escrito gostoso. Off microfone. Não, mas tá funcionando, sim. Pode deixar. Ô, Lúcia, eu acho que eu tenho que esperar um pouquinho pra poder sentir melhor, porque tá muito quente. Tá. Dá um tempinho só aí. Certo, certo. Tá muito quente. Tá, me tirou do fogo agora, né, Chico? Bom, já esfriou, gente. Isso aqui ninguém merece tomar quente, né? E a Lúcia concordou comigo que faltava um pouquinho de sal. Ela falou que não pode colocar missô porque é outra ozone. Então não vou estragar a receita dela, né, gente? Eu sou palpiteiro, mas também... Nem tanto. Respeito. É que cada um tem a sua. Se fosse missô, já tinha que colocar de outro jeito, né? Assim. Ah, é? É. Já não tem shoyu, não tem essas coisas, né? Tá certo. Bom, agora acho que vai estar... Tá... Já tava bom, sem E missô shiro, você sabe fazer, Chico? Eu faço missô quase todo dia aqui pra mim de sopa, com né? Com tofu, né? Com tofu é maravilhoso. É, o missô shiro tradicional japonês eu não faço. Ah, tá. Eu faço com berinjela picadinho.
Gente, isso aqui tem que dar sorte mesmo, é muito gostoso. É, né? Muito bom. E o corte, né, dos legumes, da cebolinha, né, que tem todo um significado. É muito gostoso, Lúcia. Então, Chico, tem bastante gente do Japão te assistindo agora, hein? É? É, eu vejo nos comentários. Meus live. Amigos do Japão, brasileiros. Em geral, né? Decassegues, japoneses. Até parceria, né? Você está fazendo com o pessoal do Japão. Desbrava Japão. Aí. Com o Felipe e a Kelly, lá do Japão. Um abraço para vocês, gente. E muita gente. Itadakimasu. Dozo. Lúcia, muito obrigado, viu? De nada. Valeu. Mano. Tá uma delícia. Eu vou terminar de tomar quando eu desligar a câmera. Isso aí. Isso agora é só pra provar, né? Meu terceiro almoço, gente. Nossa, eu já tinha almoçado. Chico. Antes da Lúcia chegar, comi na toa. Almoçou depois, com a gente. Almocei arroz com feijão e salada. E tô tomando ozone. Pra me dar muita sorte. Se Deus quiser. Para todos os anos da minha vida. Isso aí. Para todos que estão assistindo o seu canal também, né? Boa sorte pra a vocês nós também. Todos. Vamos espalhar essa alegria, essa sorte um abraço todos. A todos, né? Não obrigado, dá para falar o nome de cada um. Valeu, Luciano. É, não.